Oi pessoal, meu nome é Jéssica Dias, do blog Cantinho Kawaii Show Games. O vídeo de hoje será gameplay dos jogos online Secolife, IMVU e GTA San Andreas Online. Caso eu tenha falado algum nome errado dos jogos online, peço desculpa. Esses três jogos online foram gravados no dia 27 de março de 2016. Por enquanto é isso, pessoal. Até o próximo vídeo. Tchau!